Olá, tudo bem com você? Que alegria estar aqui mais uma vez para estudar com você a Palavra de Deus. O tema do nosso Guia de Estudos da Palavra de Deus hoje, segunda-feira, é Um Filho Nos Foi Dado. Que Deus nos dê graça e sabedoria para estudarmos a Sua Palavra e compreendermos aquilo que Ele quer nos ensinar no dia de hoje. Vem comigo! O texto bíblico do nosso estudo de hoje diz o seguinte: Porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros, e ele será chamado Maravilhoso Conselheiro, Deus Poderoso, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Ele será descendente do rei Davi, seu poder como rei crescerá e haverá paz em todo o reino. As bases do seu governo serão justiça e o direito, desde o começo e para sempre. No seu grande amor, o Senhor Todo-Poderoso fará com que tudo isso aconteça. Isaías capítulo 9, versos 6 e 7. No texto de hoje, Isaías anuncia o nascimento de um menino que, entre outros títulos, é chamado de Príncipe da Paz e Pai da Eternidade. Alguns estudiosos concluem equivocadamente que o menino da profecia de Isaías 7,14 e 9,6 é o príncipe Ezequias, que herdaria o trono de Davi e viria a se tornar um dos melhores reis de Judá. Porém, Ezequias, filho do rei Acaz, já era nascido quando a profecia de Isaías capítulo 7, verso 14, fora proferida. E, portanto, ele não pode ser o Emanuel do primeiro cumprimento desta profecia. De acordo com 2 Reis 18, verso 2, Ezequias assumiu o trono em 716 a.C., com 25 anos de idade, mas a profecia de Isaías 7,14 foi proferida em 734, quando Ezequias tinha aproximadamente 6 anos de idade. Por isso, se o menino de Isaías capítulo 7, verso 14 é o mesmo de Isaías 9, 6 e 7, o menino de Isaías 9, 6 e 7 não pode ser o rei Ezequias, uma vez que claramente o menino de Isaías 7,14, no primeiro cumprimento da profecia, também não foi Ezequias. Entendeu? Misericórdia, viu? Então, só nos resta concluir que Jesus, o Emanuel do segundo cumprimento messiânico, de Isaías 7,14, é o menino profetizado em Isaías 9, 6 e 7. Afinal, toda a profecia relativa a um governante da linhagem de Davi é potencialmente messiânica. E é claro que esta profecia permaneceu não cumprida até o tempo de Jesus e certamente não foi cumprida depois dele. Portanto, a profecia de Isaías é messiânica, sim, e se cumpriu em Jesus. De acordo com o Talmud, Deus tinha pretendido que Ezequias fosse um tipo de Messias e que Senaqueribe fosse Gog e Magog. Mas Ezequias estava indigno. Embora Deus tenha usado Ezequias de maneira extraordinária e poderosa, Ezequias não cumpriu esta profecia, pois, primeiro, seu reinado não alcançou a meta de que foi prometido na profecia. Segundo, seu filho Manassés foi o rei mais maligno da história de Judá. E terceiro, a nação foi para o exílio apenas 4 gerações depois de Ezequias. Lembre-se, Isaías descreveu este reino com palavras: não haverá fim. Esta criança do texto de hoje cumpriria a promessa da aliança davídica. Você pode conferir esta aliança em 2 Samuel 7, 12 a 16, e estabeleceria um reino messiânico através da justiça e da retidão. Este reino não será o resultado de um rei com sabedoria e poder humanos. A criança governará com sabedoria, poder e a paz de Deus. A declaração final do verso 7 observa que o Senhor realizará tudo o que foi descrito na profecia. O profeta Isaías ressalta novamente que eu e você precisamos confiar no Senhor, pois a confiança é a chave para receber as bênçãos prometidas. Graças a Deus, as evidências bíblicas são sólidas o bastante para afirmarmos que a criança da profecia de Isaías 9, versos 6 e 7 é a mesma criança de Isaías capítulo 7, verso 14, e que esta profecia se cumpriu em Jesus.
Eu quero desafiar você a fortalecer a sua vida por meio do estudo diário da Palavra de Deus. Que a sua confiança na Palavra de Deus ao analisar as profecias possa aumentar no dia de hoje. Que Deus te abençoe. Vamos orar? Nosso Pai Celestial, ajuda-nos, Senhor, a confiarmos inteiramente em Tua Palavra e que possamos acreditar no cumprimento profético de cada profecia estabelecida por Ti na Palavra de Deus. Nos dê um dia abençoado no dia de hoje, em nome de Jesus. Amém. Fica com Deus, fique na paz. Maranata!